Fala galera, aqui eu me chamo Bia e eu me chamo Nicolas. E hoje estamos trazendo para vocês mais um vídeo lá do canal Tsuki Uraya. Galera, hoje vamos ver a parte 3 de Boku no Hero e o legado de All Collatra, mano. Mano, é muito... porque ele foi na pinga. Então, mano, bora nós. Possivelmente é a terceira temporada. É, mano, é a temporada do Murrão, o melhor de todos, e apontando pro Midoriya. Então, mano, bora conferir. Aproveita e se inscreve aqui no canal. Se você não tá inscrito, deixa o like, que nos ajuda muito. Like. E também nos acompanha lá na Twitch, live. Que tem live todo dia às 18. Partiu pro react. Então, galera, bora começar. O link do vídeo original tá na descrição. Bora nós, mano. Lá. Opa, galera, tudo certo? Hoje estarei fazendo o famoso ritual do canal. Continuar uma série depois de meses que eu prometi que ela ia continuar. E a de hoje é de Boku no Hero e o curso de herói parte 3. Só que antes da gente começar o vídeo, deixa eu só pedir uma coisa pra vocês, família. Deixa o like, se inscreve, comenta muita coisa aleatória. Porque, né, quem não sabe, meu canal foi hackeado 2 vezes pelo Elon Musk. Oh, meu... E por conta disso, eu tô tendo uma queda muito grande aqui no canal. Então, por favor, ajuda esse vídeo a engajar bastante, porque o vídeo de hoje tá bom. Porque estamos falando da temporada da grande luta do All Collatra vs All For Run. Sonis clever, sonis clean, sonis clever, sonis clever. Ô, oh, Mate, o que a gente tá esperando aqui mesmo? Jovem Midoriya, não é óbvio? O de sempre, o patrocinador do vídeo. E calma, porque antes de a gente continuar com o vídeo, quero anunciar o patrocinador do vídeo de hoje, o Undershare Filmora 12. Pra você que tá pensando em criar seus vídeos e não tem muita experiência com edição de vídeo, meu amigo, esse aplicativo é pra você. Pois o Filmora 12 é fácil e leve, e possui várias funções pra você que tá começando a editar agora. Como, de exemplo, uma função que eles melhoraram. E eu acho extremamente importante pra ter mais liberdade de uma edição, a função de keyframe, onde agora você tem muito mais liberdade pra fazer vários tipos de animação. E até mesmo podendo mexer no keyframe de correção de cores e na função de texto. Que olha, quem edita sabe o quão importante é isso. Keyframe Nossa, é vida, mano. Keyframe é verdade. Tem que ter tudo. Então, é verdade, eles melhoraram essa função. E também tem outra função que eles fizeram pra economizar nosso tempo, que é o corte inteligente, onde basta você selecionar alguma coisa no seu vídeo que ele vai recortar do vídeo rapidamente. E sem contar que agora o Filmora 12 tem uma cambada de layouts pra você usar na sua edição, pra deixar mais eficiente no acesso das coisas que você precisa. E claro que também você pode customizar do seu jeito, caso as pré-definições não tenham o que você precisa. Tipo, mano, isso é muito útil numa edição de vídeo, cara. Acelera muito o processo. E eu acho que é isso aí. Baixe o Filmora 12 no primeiro link na descrição aqui. E também muito obrigado, Filmora 12, por ter patrocinado esse vídeo. E agora vamos direto pra ele. Bora. Na última temporada terminamos com Shigaraki metendo um estrangulamento no coitado do Midoriya, quase matando o garoto. E como resposta disso, a terceira temporada se inicia num clima parecido, com a turminha do 1A indo pra piscina do colégio pra supostamente fazer um treinamento. Mas que por trás dos planos foi um plano do Kaminari e do Mineta pra ver mulher de biquíni. Vocês estão animados pro treinamento hoje na piscina? Midoriya, Midoriya, você tem que ver as coisas com mais perspectiva. O que tem na piscina e os homens gostam de ver? Um peito! Yes! Um peitoral trincado! A cabeça daquele menino. Aqui no peitinho do pai. Ha, ha. E após o dia de treinamento de uma quase natação, porque quase ninguém nadou nessa piscina, realmente começa o anime. E a terceira temporada se inicia com a turminha de um A e um B indo numa viagem pra um campo de treinamento. Essa aqui vocês conhecem. O motorista pode correr. O primeiro ano não tem medo de morrer. Como é? Vocês não têm medo de morrer, não é? Então mete bronca. Aviso pra geral que ninguém volta pra casa hoje. E assim, antes mesmo de chegar no campo de treinamento, o treinamento já começa. E pensa coisinha pesada, meu filho, esse treinamento. Mas após eles chegarem de vez lá, eles acabam conhecendo uma criança chamada Kota, que é o sobrinho de uma das heroínas dos Pussycats, que é o grupo que tá trabalhando junto com a Way pra ajudar no acampamento. E esse garoto, em sua primeira aparição, cometeu um dos atos mais vilanescos dos animes. Que é isso, ah, mano? Ah, coisa mais fofa. Qual é o seu nome, garoto? Castrações rápida e prática, ligue já, 4002-8922, Kota Castragens. E após o Midoriya ter seu momento esse... de descanso... Não, esse... mano, veio a música na minha cabeça direto. É o funk do Yuji que vai dar fechar chuchu. Mais sobre o Kota. O garoto meio que odeia heróis, pois seus pais eram heróis profissionais antigamente. E só eram mesmo, porque eles estão mortos. Esse motivo de ele odiar, pois eles morreram protegendo as pessoas, mas acabou sendo deixado pra trás pelo suposto cara, bem maior. Que parece um Bakugou com cabelo preto, né? Olha.
primeiro por muitas pessoas, mas acabou sendo deixado pra trás pelo suposto bem maior, que acabou fazendo ele ter uma visão errada sobre os heróis. E assim, não gostando de mais nenhum. Olha aquele filho da mãe, eu vou me vingar dele. Você sabia que o Clóvis era desse tamanhão aqui? Clóvis? Quem é Clóvis? Pera, você não conhece o Clóvis? Quer conhecer? Ah, pode ser. 6 horas e meia depois. Você pegou minha tia! E assim eles continuam seu treinamento, onde geral tava sendo torturado lá, fazendo todo mundo usar o máximo das suas individualidades. E pra piorar, após o treinamento exaustivo, as duas turmas ali teriam que cozinhar a própria comida. E lá vemos a maior utilidade do lado direito do Todoroki. Aperta o número 1, liga. E o Deku vendo que o único que não tinha ido comer era o Kota, ele seguiu o garoto até o morro do lado, onde ele tava refletindo sozinho sobre a vida. Oi, eu vim te trazer uma comida, já que você me deu algo pra comer também. Ué, eu te dei algo pra comer? Sim, a sua tia. Ah, seu filho da puta! E nessa noite também nos mostrou algo. Que isso, mano? A linha dos vilões estava infiltrada e escondida lá, de novo. E Leque, a segurança da Way é a pior do mundo. Os caras têm os melhores heróis na escola, mas em uma invasão, não tem como, não tem como. É impossível, é a fraqueza deles, a invasão não tem como. Então chegamos, rapaze. Ué, quem é que vai vir parar a gente? Cadê os heróis? Oh, não era pra ter alguém na cama. Puta. E assim eles acordam mais um dia no acampamento com o geral preparando seu próprio almoço. Bakugou, você é muito bom usando uma faca. Ah, não, pera. Não, você não. Você tá olhando, velho? Chama o médico, porra! E assim chega a noite, onde acontece um desafio entre a turma B versus a turma A, que será um teste de coragem. Ah, mas como assim, Tissu? Que eu não tô entendendo, eu sou burro. Basicamente, duas pessoas da turma vão pra uma trilha. E o resto da outra turma vai ficar tentando assustar essas duas pessoas. E é isso, não tem muito mistério. E a primeira turma que vai pra trilha é a turma A, enquanto a turma B vai tentar dar um susto neles. E assim começa o teste, com a mulher sapo e a garota NASA indo pra trilha primeiro. Mas como nada no colégio da Way não acontece sem dar um problema, os vilões atacam novamente. Eu perdi! Amiga, não respira. E nesse ataque também aparece um dos vilões mais estilosos desse anime, Dabi. O Dabi. Que cheiro é esse? Não me diz que os caras estão fazendo churrasco sem mim. Coé, chegou a carninha pra assar. Ô, cacete! E durante o ataque conhecemos novos contratantes da Liga dos Vilões. E o que chamou mais minha atenção foi a Tartaruga Ninja, porque, meu amigo, olha o design desse merda, mano. Olha essa cara, mano. Eu tava em dúvida de qual arma trazer pro combate. Aí eu pensei, por que não trazer todas as armas? E durante o ataque dos vilões, o cara percebeu que o Kota tava desaparecido, mas logo ele ligou os pontos, que o garoto só ficava naquele mesmo morro sempre. Então ele saiu correndo direto pra lá. Só que como a famosa fama da Wade sempre dá merda onde eles estão, vai dar merda em dobro agora. Fudeu. E por isso já tinha um vilão atacando o Kota. E pra piorar, o garoto tem tanto azar que o vilão era justamente o cara que matou seus pais. Olha, coisa boa. Ai, que encontro perfeito. Mas pelo menos o Midoriya chega a tempo pra proteger o garoto. Só que ainda assim, o muscular era muito forte. E o Midoriya mal dava dano nele no soquinho que ele dava. E pra piorar, ele tinha que proteger a criança. Ou seja, ele apanhava o dobro. Agora você perdeu. Eu e o Midoriya vamos te cacetar. No soco. Então, isso é um desafio. Peraí, eu não desafiei ninguém. É um desafio sim, seu bosta. Quero ver você bater nele. Ah, você quer ver? Você quer ver? Toma! Ah, você acha que isso machucou ele? Ele não tá nem sentindo. Ah, então isso é outro desafio. Não. Foi sim, seu cocôzento. Toma, fala da puta. Meu. Isso faz nada. Ele aguenta ainda mais. Não aguento, não. Aguenta sim, Midoriya. Vai que você consegue. É que o muscular conseguiu segurar 100% do One for All, fazendo o Midoriya perder um dos braços no meio da luta. Mas após isso, o muscular se sentiu ainda mais desafiado, fazendo ele usar também seu 100%. Porque adivinha, ele estava apenas brincando no meio da luta. Corta, corre daqui enquanto eu seguro ele. Ah, corre, corta! Pra onde? Corre, louco! Quando o Midoriya tava quase indo de base, o Kota distraiu o muscular utilizando o seu poder. Ele tem poder? É o quê? Ele coisou em mim? Fazendo assim, dá tempo do Midoriya voltar à consciência. Não. Não é possível. Não, eu não vou nem... Não. Mano, eu não vou nem voltar, não. Com muito mais poder. Senta o peso da sua mãe! Peso demais pra mim! Peraí. Eu tenho algo mais forte pra segurar a gorda da minha mãe. Senta o braço da punheta!
Mãe solteira, tentáculos, milfis a 3 metros, hentai, casadas, mulher pelada sem roupa. Braço direito, tá! Conha! Braço bom, isso daí. De pica! E com o poder do braço direito, Miguel usa 1000% do seu poder. Vai fazer o seu limite até o fim. E assim, sendo o herói de conta. Meu herói não usa capa. Ele bate bronha! O objetivo da Liga dos Vilões é capturar o Bakugo. E assim, ele corre atrás dos moleques pra ajudar os outros. Mesmo todo ferrado. E o mais pica dessa invasão é que a gente vê geral dos alunos se defendendo. Até os alunos da turma B. Mas o único problema é que a Liga dos Vilões tinha o pior vilão de todos. Porque o cara tava usando um 3-8. Mas, Leque, durante o ataque na floresta, tava rolando tanta bagunça. Não dava pra entender nada que tava acontecendo. De tanta merda que rolou lá. Exemplo, o Tokoyama virando um monstrão por causa do seu poder. Mas, por sorte, junto com Baku e Todoroki virando duas tochas, eles conseguiram acalmar o bicho, pois a fraqueza do Dark Shadow é fogo. O papagaio não aguenta ver um foguinho, uma luz que já começa. Ai, luz! Mas após isso, eles focam em proteger o Baku pra que ele não seja pego. E enquanto isso, tá rolando outra luta entre Uraraka, Tsuyu contra Toga. Rabbit, você sabia que eu gosto de sangue, Sabinho? Eu gosto de todo tipo: A mais, B mais, ou mais, A menos. Mas sabe qual é o meu favorito? De perereca. Larga o sapo, cururu! Rabbit, o que perereca não está falando? Ei, Uraraka, posso te chupar? Eu quê? O que eu respondo? Eu recuso, aceito. Deixa, bicha. De meu Deus, ela vai pegar de dar. Mas quase qualquer outra coisa, chega o grupo protegendo o Baku. Ou mais ou menos protegendo. Garotos, o que vocês fazem aqui? Tamo protegendo o Baku. Mas... Rabbit, cadê ele? Rabbit. Ele tá aqui atrás. Fala aí, rapaz. Sim, um dos vilões conseguiu capturar o Baku usando uma bolinha de gude. E assim rola a perseguição pra pegar o Baku de novo, onde eles se estacaram no ar de sei lá quantos metros pra alcançar o cara pra que ele não fugisse. Mas ainda assim não foi o suficiente, pois levaram um homem bomba embora. Mas agora a questão é o seguinte: como explicar pra mãe do Baku que o garoto foi sequestrado na porra do acampamento? Mas óbvio que os heróis não perderam tempo, já estavam procurando onde a Liga dos Vilões estava junto com ele. E eles tinham uma mera noção onde eles estavam graças a Momo, que colocou um rastreador num dos gnomos, aqueles bichão grandão lá, tá ligado? Mas ao mesmo tempo que os professores estavam se preparando pra capturar os caras, alguns alunos também estavam se empenhando pra ir salvar eles sozinhos. Mas, em compensação, outros alunos estavam totalmente contra, por medo de dar merda. Bom, Midoriya, nós vai lá salvar o Baku. É o quê? Vocês não vão porra nenhuma! Nós vai sim, você não manda em mim! Se vocês forem, eu vou falar pro professor! Fala pro professor que eu vou falar pra sua mãe! Vai falar o quê, piranha? Eu vou falar pra ela! E é uma puta, seu filho da puta! Então saiba que eu sentei no seu pai, aquele gostoso! Então ele é? É, ele é. E os alunos que vão tentar salvar o Baku são Kirishima, Midoriya, Todoroki e a Momo. E o resto só preferiu deixar o Baku morrer mesmo. Pra que o Baku vivo, né? Só atrapalha, só grita, morre mesmo. E a principal pessoa que não concordava em tentar salvar o Baku sozinho, sem as autoridades, era o Ida, que brigou com geral ali. Ele tava muito bravo, só faltou bater neles. Onde que vocês pensam que estão indo, suas piranhas? Ida, vamos conversar, a gente não quer brigar. Cala a boca! Vai se fuder, filho da puta, você não vai porra nenhuma! Vou sim! Não vai! Vou sim! Não vai! Não vou não! Vai sim! Fechou então, tô indo então, seu bosta! Tô indo também nessa porra! Sim, o Ida simplesmente muda de ideia e vai com eles no meio da treta. Ah. Eita, garoto bipolar da porra! E assim eles vão pra localização do rastreador, mas óbvio que eles foram disfarçar da maneira mais estilosa do mundo. E ao mesmo tempo, os heróis também tinham achado o esconderijo principal deles, onde o Baku estava. E antes de eles irem lá, a gente vê os vilões falando com Baku, e descobrimos que eles capturaram o Baku justamente porque o Baku parece um vilão do jeito que ele age, tipo, meio louco, meio irritado, meio... tá ligado? Meio louco da cabeça. E sim, os caras estavam tentando meio que convencer o Baku a entrar na Liga dos Vilões. Quem diria, né? Tu ia sequestrado pra ganhar um emprego, que maravilha. E aí, aceita entrar pro nosso lado? Eu preciso fazer alguma coisa pra chamar a atenção de alguém de lá de fora. E é isso? O que ele tá fazendo? Que isso? Ô, patrão, será que ele não tá engasgado? Eu sei lá, porra. O moleque veio com defeito. Chegou a pizza. Ué? É pizza de quê, senhor? É de... Não! Está
tá tudo bem, sabe por quê? Porque a pizza chegou! Sim, os heróis conseguiram invadir o local onde os vilões estavam. E enquanto isso, o grupinho também achou um outro local, um galpão. E quando eles foram ver o que tinha lá dentro, eles viram que era uma espécie de produção de gnomo. Mas enquanto eles espiavam, apareceu outra surpresa pra eles. Os heróis também estavam atacando esse galpão. E aí eu pensei, meu Deus, será que é a primeira vez que vai dar alguma coisa certa no plano dos heróis? Não, não pode, cara. É impossível. E é, amigo, você tá sonhando demais. Deu tudo errado como sempre. Porque 2 segundos depois, os vilões são teletransportados pra alguma espécie de líquido negro que começa a trazer um monte de gnomo também pra lá pra impedir que os vilões atrapalhem eles. E pra piorar, no galpão aparece o vilão dos vilões, All for One, destruindo um bairro inteiro com um único ataque. E só a presença dele faz todo mundo tremer na base ali. Caraca. Ele tava tancando o nível do poder dele. E ao mesmo tempo, a Liga dos Vilões apareceram do portal com o Bakugou, do lado de All for One. O Bakugou tá em perigo. Eu tenho que ajudar ele. Vocês estão loucos, filho da puta? Tá cheirado, caralho, seus arrombados. E assim, com toda essa tensão, aparece o homem, Almito, pra salvar o dia. Almito. Então você está aqui. Está tudo bem, sabe por quê? Porque eu tenho micropênis. E ao mesmo tempo que All Might lutava contra o All For One, o Bakugou estava tendo que lutar contra a Liga de Vilões inteiro para não ser capturado, pois o All For One estava apenas segurando para que a Liga fugisse com ele. Mas por sorte, o pessoalzinho escondido percebeu que o garoto estava com um problema, e assim eles fizeram um plano. Nessa luta temos All Might, All For One, Alzheimer, autismo e... Mas ao mesmo tempo, o All For One consegue tirar a Liga dos Vilões de lá. E com isso, apenas sobrou 2 pessoas ali no combate: All For One e Almito. Mas All Might estava na desvantagem nessa luta, pois ele já estava no limite do uso do seu poder. Mas pra piorar, o All For One estava fazendo um podcast desmotivacional pro All Might, falando sobre seu passado, mais especificamente da sua mestra, a antiga portadora do One For All. E com tudo isso, pra piorar, ele acaba tomando um golpe protegendo um civil, que acaba tirando sua forma musculosa e fazendo todas as pessoas verem sua forma fraca. Tudo que ele não queria, né? Que as pessoas vissem. Está na hora de você mostrar sua verdadeira forma para todos. Pera, é o All Might? É o All Might na tela? Não pode ser. É o All Might? Não, ele é... Alcoólatra! Olha aí, mano. Não. Revelando a verdadeira forma de All Might. E junto disso, All For One tenta destruir ainda mais ele, revelando que Shigaraki é um parente da sua antiga mestra. Mas mesmo assim, com tudo isso, as pessoas torciam pra que a Alcoólatra lutasse por eles, dando força pro Ciclo da Paz lutar mais uma vez. Está tudo bem, sabe por quê? Porque eu já bebi. E essa bebida foi passada de geração a geração, para que o maior Alcoólatra possa vencer o mal. Agora é a sua vez. Boa sorte, Alcoólatra. Assim, o homem ganha de One For One com todo o seu poder que restava. E finalmente o bem venceu o mal mais uma vez. E pra mim, essa luta é uma das lutas mais lindas de Boku no Hero. Pelo simples e único fato do All Might, no final da luta, apontar o dedo da câmera e mandar a frase: ei, você! Me traz mais uma bebida. E assim termina a era de All Might, fazendo ele ser obrigado a se aposentar. E com isso teve outra consequência. O Colégio Way pensou que pra segurança dos alunos seria uma ótima ideia os alunos irem morar lá. Só que tipo assim, não faz nenhum sentido. Pelo único e simples fato que toda a merda da história que dá acontece nesse anime acontece quando o Colégio Way tá envolvido. Mas mesmo assim, o colégio tem a cara de pau de perguntar pros pais se os alunos podem morar lá. Claro que pode levar esse porre. Também pode, filho da puta. Para de gritar, cacete. Mas eu não tô gritando. Tá sim, desgraça! Mas não tem problema em morar no colégio que o deixou ser sequestrado? Que nada! Na real, a gente até agradece. Aqui nessa casa, ninguém aguenta mais esse porre. Quando os vilões sequestraram ele, a gente até enviou uma carta de agradecimento por fazer esse favor pra gente. E depois faltou só a família do Midora, que no caso é só a mãe dele. E foi apenas o All Might falar com ela. E meu Deus, foi um rolo, pois a mãe do Midora não queria deixar ele ir por motivos bem óbvios. Porque tu pensa, moleque, tipo, o Midora, ele era um moleque inútil que não tinha poder nenhum. Ele era o tipo de pessoa que quebra o braço batendo punheta. E do nada, ele tá envolvido num sequestro, num ataque terrorista e volta com um super poder que cada soco que ele dá, ele quebra um braço. Mas, no fim, ele consegue convencer ela e revela pra ela que ele quer o Midora pra ser o seu sucessor, o ser o novo símbolo da paz. Jovem Bravo. Midori, ficou sendo um encontro com Vossa Excelência. Peraí, cacete, você tá querendo ficar com a minha mãe? Como vai funcionar isso? Mãe? Cala a boca, Midori, eu já te dei One For All. Agora vai lá brincar de ser herói,
que eu vou brincar com sua mãe. E assim, em geral, começa a morar no colégio. E troca um episódio equivalente. Que eu gosto muito de ver pela simplicidade que ele tem, que é simplesmente todos os alunos mostrando seus quartos, onde cada quarto diz a personalidade de cada personagem. Isso eu acho muito maneiro. Eu não sei o porquê vocês estão interessados no meu quarto. Não tem nada demais aqui. Que porra é essa, Todoroki? E também rola um episódio que mostra um arco de treinamento, onde o Midoriya aprende uma nova técnica: chutar. Nossa, que gênio que eu brinco. Mas agora, após o arco de treinamento, eles vão fazer uma prova pra conseguir uma licença provisória, que é basicamente uma prova onde vários colégios de super-heróis competem contra si pra ver quais alunos vão conseguir uma licença provisória pra trabalhar junto com os heróis. E assim, isso o cara é que chega disso, né? Tudo começa a é tipo ficar das regras. A prova de hoje, classe. Vão ter que... É o quê? Tô acordado. Vai tomar no cu. E assim ocorrem as provas, que eu não vou ficar falando cada detalhe, porque tem coisa pra caralho. Só saibam que mais uma vez a Liga dos Vilões se infiltrou no local. Porque aquele ditado, né? Onde a Wei está, tem merda acontecendo. De e também novo? Apenas o Baku e o Todoroki não passaram nessa prova. Ou seja, eles não vão conseguir trabalhar com os heróis por um bom tempo. Mas após toda essa prova, quando eles já estavam no colégio, o Baku chama o Midoriya pra se encontrar sozinho com ele. E lá ele começa a desabafar de como o Midoriya conseguiu uma individualidade. E também como o Midoriya ficou tão forte e acabou subindo ainda mais na vida do que ele. E principalmente, ele começou a ligar os pontos e percebeu que aquela individualidade, na real, era do All Might. Mas pra mim, a pior parte foi ver o Baku chorando por se culpar pela aposentadoria do All Might. Afinal, o All Might só lutou aquela luta pois ele estava tentando salvar o Baku. Eu tirei o poder do All Might, tudo bem, como eu fico partindo isso? Ué, fala com calma, eu não tô entendendo nada. É verdade. Tudo bem, culpa. Calma, fala com calma. Esse Bakugou é um saco, né? E após rolar uma luta entre os dois, chega o All Might. Mas o mais engraçado de tudo é que parecia que ele tava escondido em vez de parar. Será que ele tava observando no cantinho e falou: não, vou deixar os caras se matar, que eu não devo ali, mano. O All Might é o pior professor do mundo. Acho que isso já é um fato pra todo mundo. Mas assim, eles decidem revelar realmente as coisas pro Baku. Fazendo assim, o Baku virar parte do grupinho que tenta ajudar o Midoriya a não se matar com o poder dele. Vem cá, dá um abraço do papai. Não vou, eu não sou o filhinho do papai. Você é assim, filhinho do papai. Só não. É sim. Vem dar um abraço aqui, filhinho do papai. Sai daqui! Eu sou o filho do papai. E após todo esse rolo, eles voltam para as alas normais da Wei. E numa dessas voltas do Midoriya pelo colégio, ele conhece um dos mais pica do colégio. Mas que porra o Milo, é né? Essa? Qual é, menor? Milo? Tá usando Milo, calcinha? Né? Tô não, pô. Tem certeza? Tenho. Então deixa eu conferir aqui. Vem aqui embaixo, pô, rapidinho. Mas tá louco? Eu não vou deixar você ver minha calcinha. Ah, safado. Então você realmente tá usando. Deixa eu ver a cor. Esse é o Milho e ele faz parte dos Big Three, onde são os alunos que mais se destacam do colégio inteiro. Agora eu apresento os mais picas do colégio. Tchim, tchim, Whis, e o motivo dele estar ali é porque o Aizawa chamou eles pra falar sobre suas experiências na licença provisória. Mas que no fim terminou com o Milho pelado dando uma surra em todo mundo. Que caralho é isso? Peladão. Meu Deus, por que ele tirou a roupa? Olá, moça. Tá. Porra, menor! E após o Miro dar uma surra pelado em todo mundo, o geral começa a se engajar pra procurar heróis pra se contratar e conseguir um emprego na licença provisória. E com isso que termina a terceira temporada, o Midoriya descobrindo sobre um ex-ajudante do All Might, fazendo assim o moleque se interessar pra trampar com ele. E é com isso que eu me despeço de vocês. E caso vocês queiram uma parte 4, o procedimento você já conhece, mano. Deixa o like, se inscreve, comenta muito aqui embaixo. E saiba que eu tô fazendo vídeo direto no meu outro canal, o Toca do Tsutsuki. Então dê uma passada lá. E agora é isso. Falou! Falou! Foi bom. Ei, foi, foi boa bom, essa foi terceira bom. Temporada! Foi bom. Cara, é muita coisa, né? É muita coisa. É muita coisa. É muito rolê até ele conseguir o poder dele, isso. Né? Isso, é muita coisa. Bom. Eu não sabia que era tanta coisa assim. Mano, tipo assim, tem muito detalhe que até o próprio Tsutsuki falou que não ia colocar. Uhum. Mano, mas caraca, em 20 minutos eu acho que ele resumiu muito legal e muito divertido a terceira temporada. Então quer dizer que o Midoriya só consegue o poder de fato na terceira temporada? Eu acho que ele é mais controlar o poder, porque o poder ele tem desde a primeira. É. Não é, tipo assim, é porque cada soco dele já é o poder. Ah, é verdade. Aí ele quebra braço, quebra perna, é quebra dedo. Então ele não consegue controlar. Aí aqui... Ele começa a controlar. Ele começa a controlar e eu acho que depois que ele deu aquele murro lá,
ele falou aqui no vídeo que ele vai usar as pernas, então eu acho que ele vai ficar mesclando pra não ficar quebrando os braços direto. Até não quebrar um pouquinho a perna. É, não, agora deixa o braço pra depois não quebrar um pouquinho a perna. Então, galera, se tiver outro vídeo do Tsuki ou de outro canal, vocês já sabem que é só deixar aí nos comentários. Show demais, então, galera, é isso, o tempo ficou pra agora e... Até a próxima.